j'arrête quelque chose ici. Deixa pra depois. Ei, não tem necessidade disso. Acabou pra você! Vamos deixar ela aqui. Thank you.
Me ajude. Seja meus olhos.
Vamos ver. Meus nomes de guerra perderam sentido. Já não sou a Flecha entre Escudos, o Sangue Rútilo, o Venerado Quebra-Crânio. O Flagelo dos Oceanos. A Hoste de Ferro. O Empresta Pratas. Eu só queria ser um salteador.
Alguém que escreve o próprio destino. Alegre-se de ir a Valhalla com um poema nos lábios. Gold! Na gold! Quatia limpe!
Não tem muitas coisas para deixar as noites mais animadas por aqui. Pelo menos temos um pouco de comida. Dias assim, sinto falta das colinas. Aquele porco com a bochecha queimada tá vadiando pelo vilarejo, se fazendo de amiguinho da minha mulher. Talvez precise falar com ele. Pena que aquele britão enfiou uma lança em Friedrich. Bom, eu estou consolando a mulher dele, então nem reclamo. Você viu o Ramon esta semana? Ele partiu no dia de São Germano pela Ridgeway para ver a esposa. Passam mais tempo trepando do que nós. É de se pensar. Ouvi dizer que a abadesa é uma boa curandeira, mas tudo do jeito moderno. Os métodos antigos não morrem fácil, mas vão morrer na base do gengibre. Fuga! Fuga! Fuga!